Filmando. Vamos comer agora o bolo. Não, Angela, no quarto. Bolo feito pelo Jorge. Momento de tensão. Força! Amiga, meu namorado. Cadê o serrote? Não é que assim, ó, o bolo não deu certo. Olha aqui como é que ele ficou. Queimou! Ele foi feito no micro-ondas e ele queimou. Que pecado, gente! Coitado da cobertura. Não, mas a cobertura não dá pra comer, que tá vencida. Pelo amor de Deus, vai me dar dor de barriga. Não, tá bobado esses dois. Sacanagem, esses dois. Não, Um bolo desse tamanho assim, com uma tudo de ó. E eu com vergonha não conseguia cortar. Eu não consegui dar o bolo do outro. Situação, tu me paga, tu me paga, né? essa vai pro YouTube. Não, esse corta, Angela. Não cortou Não, é que eu botei um pouco na forma, Angela, e sobrou muita massa e eu botei pra passar no micro-ondas. Que dizia que podia fazer no micro-ondas. Tudo louco da cabeça. E o Jorge queria que eu fizesse cobertura pro bolo, né? Aí eu lembrei que sobrou da torta do mês passado. Boca de pedra. Tá, Angela? Eu quero... Aquela que tá no potinho? É? Angela, tá gastando a minha memória. Vem cortar. Ai, meu Deus. Esse é pra cortar. Tá, agora sim. Agora não tem mais sacanagem. Agora vamos cortar. Vou cortar o Esse é comestível mesmo. Agora é verdade. Ai, Jesus. Chega a brotar, né? Por isso que eu te mandei a mensagem, Angela. Diz pro Não, Jorge que o bolo ficou bom. Tá vendo? Negócio novo, vamos ver. Ah, olha só, negocinho bom. Como é que sabe que tá bom se não comeu? Experimenta. Não, agora mesmo. Experimenta. Vamos lá. Não, o sabor eu não sei porque eu não experimentei. Esse aqui é meu trocão. Vai, você pode cortar.